Direto aqui da Polícia Civil em campanha para mais informações e notícias de toda a região. Infelizmente aí mais uma notícia triste. Uma mãe aí que tem 3 filhos, infelizmente foi preso na data de hoje. Hoje, principalmente aí, uma data especial para ela. É aniversário dela também. Ela foi presa em flagrante pelo delegado aqui da cidade da campanha, Dr. Marcelo. Segundo ele aí, essa mãe aí foi denunciada por vizinhos, né, através de denúncia anônima, dizendo aí que ela havia aí abandonado as 3 crianças dela, né? Comemorar o seu aniversário, que hoje é aniversário dela, ela saiu aí para beber com a amiga dela na outra residência, abandonando as crianças dentro da própria casa. Vamos ouvir agora o delegado Dr. Marcelo, da Polícia Civil daqui de campanha. Hoje, no final da parte da manhã, fomos procurados pelo Conselho Tutelar e narrando o fato de que no bairro do Vila Verde, o endereço onde foi feito o boletim de ocorrência, através de denúncia anônima, 3 crianças estariam presas dentro de casa desde ontem às 5:30 da tarde. E fomos averiguar, né, a suspeita foi também apresentada pela Polícia Militar e eu averiguei. E segundo ela mesmo narrou, ela saiu às 5:30, foi trocar ou consertar o celular dela no centro, depois ela foi para casa de uma amiga beber cerveja e não voltou. Uhum. Deixou as crianças sozinhas em casa. Imediatamente eu fui até o local com a avó, com autorização eu entrei na casa e verifiquei que a casa não estava em condições de saúde, segurança, limpeza, que desse toda a segurança necessária para essas crianças. Elas estavam num ambiente insalubre. Imediatamente solicitei a perícia de 3 Corações, que fez os trabalhos de praxe, de levantamento do local, que vai ser, com o laudo, eu vou conseguir trabalhar no inquérito. Ela foi presa em flagrante, foi arbitrado o valor de R$ 3.000 de fiança, que não foi pago, e ela acabou sendo recolhida para o presídio em bom despacho. Crianças, uma de 12, salvo melhor juízo, uma de 8 e uma de 2 anos. A informação que eu tenho é que o pai é caminhoneiro, estava em Belo Horizonte, soube dessa situação, acionou a Polícia Militar e desenrolou a ocorrência e amanhã provavelmente ele vai estar aqui em sede policial para ser ouvido também. Pode procurar a delegacia de polícia, no caso de crianças menores, o conselho tutelar, uhum, ou propriamente a polícia militar, tem que denunciar, a violência doméstica também tem que ser denunciada, pode ser anônimo, não tem problema nenhum, que a polícia nós vamos averiguar e havendo a existência do crime, da ocorrência, tudo vai ser tomado as devidas providências, uhum, de polícia judiciária. Ela deu uma saída, entendeu? Deixou as crianças sozinhas, não sei por quanto tempo, porque eu moro lá na Coab, ela mora aqui, né? Aqui em cima. Aí não sei qual o tempo que ela ficou fora. Aí teve uma denúncia, não sei de quem que foi fazer a denúncia. Aí a Polícia Militar e o Conselho Tutelar teve aqui. Aí o meu neto que ligou pra mim, triste, chorando, que queria que eu buscasse ele. Uhum. Aí depois, quando eu cheguei aqui, ela já estava aqui, a polícia já estava aqui, o conselho tutelar. Que aí eles entregaram para a tia, né, a irmã do ex-esposo dela, ficar com as crianças. Mas ele é caminhoneiro? Isso, ele é caminhoneiro, ele está lá em Belo Horizonte agora. Aí ele pediu, até liguei para ele, né, para comentar mais ou menos, aí ele pediu para a irmã dele buscar. As crianças até no momento queriam ir comigo. Mas, uhum, como o conselho tutelar estipulou que tinha que ir com ela, né, com a tia, aí eles foram com a tia. Uhum. No momento, eles estipularam uma fiança pra ela, mas ela, como não tem condições, né, ela não sabia que eu tinha, aí ela falou que não. Aí eu liguei pra um conhecido meu e pedi um advogado. Aí ele arrumou o advogado pra mim, né, aí o advogado tá conduzindo o caso agora. Uhum. Então, eu acho que possivelmente pode ter sido um vizinho, porque não tem como ninguém ter visto ela saído ou ela chegando toda hora em casa. Uhum. E o pai mora lá no bairro, lá embaixo, uhum, né? E trabalha. Uhum. Agora eu não sei se ele colocou alguém para sondar, se ele não colocou, porque os, uhum, dois conversam e não conversam, entendeu? Tem hora que os dois estão conversando, uhum, tem hora que não tá. Aí não tem como dizer verdadeiramente
quem foi que fez a denúncia. De acordo com o BO, né, o boletim de ocorrência, ela saiu para beber e foi para casa de amiga, é isso mesmo? Então, eu não sei te informar sobre isso, né? Só ela mesma, por motivo de eu estar em casa. Eu estava trabalhando na hora que meu neto ligou para mim chorando e pediu para mim vir aqui, porque a polícia com o conselho tutelar estava aqui e ele não queria ir, o conselho tutelar queria ir embora comigo, que é o meu neto mais velho. E quantos anos tem as crianças? Eu acho que é 12, 5 e 2. Todo menino? Uma pequenininha menina e os dois meninos. Ele vive com ela, muito agarrado com ela, tanto é que a pequenininha dorme com ela. Nossa, na hora que ela foi sair daqui, ela não queria ir de jeito nenhum, a pequenininha não queria deixar a mãe ir, entendeu? O do meio, eu até joelhei ali no chão, a moça que você tem até viu, joelhei pra pedir pra ele ir com a tia, que ele não queria ir, eles queriam ir pra minha casa, ou ficar aqui na casinha deles. Tranquilo, ó, tanto é que a perícia já teve aqui, o delegado teve que tirou fotos, entendeu? A dispensa dela está cheia. A geladeira dela está cheia, só tá aquela bagunça de que quando a gente levanta tem a bagunça, o quarto de baguncinha que a gente tem mesmo, que fica lá, entendeu? Que você arruma final de semana, que é o que eu vi. Então você acha que foi um erro humano dela, de deixar as crianças ir beber e voltar mais tarde um pouco? Isso. Não, ela está errada por ter deixado as crianças, por mais que a gente deixe uma criança por 5 minutos. Ela está errada nesse momento. Mas ela, que as crianças são muito, muito agarradas. Pode ver que as crianças nunca saíram de perto dela. Pai, às vezes, pega por cada 15 dias para passar o dia com eles, mas eles ficam com ela o tempo todo, porque como ela não está trabalhando por causa do acidente que ela sofreu, como ela não está trabalhando, durante o dia é o tempo todo com ela. É o tempo todo com ela, não fica com outra pessoa. Quando acontece dela sair, ela contrata uma babá. Entendeu? Que a babá agora no momento não tá pra mim, que se eu soubesse que você vinha, eu te chamava a babá. Ela paga uma babá pra babá ficar pra ela poder sair. Ontem aconteceu esse equívoco dela sair e não ter chamado a babá. Então você acha que foi uma injustiça que fizeram com ela? Ah, eu creio que sim, viu? Creio que sim, isso envolve criança. O menino viu a mãe sendo conduzido com a polícia, as crianças viu, entendeu? Tava até chorando a hora que a mãe saiu, aí eu fui explicar pra eles que o tio ia levar só até ali. Tô tentando até ligar pro meu neto, mas meu neto, não sei se eles não querem deixar, mas eu não consigo falar com meu neto no telefone, pra saber se ele tá bem, inventar uma história, né? Falar que a mãe foi ali, mas a mãe vai demorar mais um pouquinho, porque como que vai falar pra uma criança que a mãe foi presa, criança que é grudada com a mãe o tempo todo?